Olha só, nós estamos aqui na Cell Shop no Paraguai para mostrar os últimos lançamentos da grife Michael Kors. E tem peças super bonitas e coloridas como essa. Olha só, isso aqui você acha que é uma carteira, mas não é. Ela tem a alça que está escondida aqui para você usar ela do lado. Olha que cor bonita. Esse tom de lima aqui é uma coisa que eu gosto muito e dá um ar super jovem. Aqui nós temos uma outra peça também. Olha só, essa é uma shopping bag. Deixa eu pegar ela aqui para vocês. Olha aqui, olha o interior dela, esse tom de lima. E aí ela vem ainda com essa outra carteira, que você pode usar ela do lado de fora para fazer um efeito, ou simplesmente para guardar as coisas que você mais precisa, e aí você coloca ela por dentro. Olha que peça bonita. Também é lançamento que chegou agora. Agora, olha só essa outra peça aqui. Essa aqui tem um combo, né? Olha, isso aqui é só uma carteira mesmo, que você pode usar como capanga, né? Dessa maneira. Esse tom de rosa aqui tá muito em alta agora. E aí você tem a bolsa pequena. Olha que peça bonita. E essa ferragem aqui em tom de cobre dá um efeito super bonito, né? Então você tem a bolsa, tem a carteira. E aí, se você quiser, você pode comprar a shopping bag, que é essa peça maior para você usar no seu dia a dia. Olha que coisa bonita. E esse combo aqui é muito interessante, né? Eu pelo menos gosto muito. Acho muito elegante quando a mulher tem a bolsa e abre e pega a carteira na mesma tonalidade. Olha que peça bonita. Além dessas duas peças aqui que eu mostrei para vocês, tem toda essa linha que é a da logo do Michael Kors, né? Daí tem a shopping bag, tem a mochila e tem essa outra bolsa aqui, que é quase uma shopping bag, mas aí os detalhes dela são diferentes. Nessa proposta aqui, que é a mais conhecida da estampa, tem todas essas outras peças aqui. Olha quanta coisa. E aqui nós temos essa no tom de vinho, que também é nessa proposta, mas ela é uma peça um pouco mais pesada, até a ferragem dela com cadeado. Olha que efeito bonito. Combinaria com a minha roupa, né? E aqui nós temos uma outra que é semelhante a esse modelo, mas ela é toda no couro liso. Olha, tudo lançamentos que chegaram agora aqui da Michael Kors. Agora deixa eu te mostrar uma peça aqui que eu achei muito bonita, muito interessante, com uma cara moderna e cosmopolita. Olha essa peça branca, perfeita para você usar atravessada, né? Isso aqui dá um super efeito e está se usando muito agora. Grandes marcas estão fazendo esse tipo de bolsa para as mais descoladas usarem dessa maneira, ou então da maneira tradicional. Mas olha que peça bonita. Linda, né? Bom, a gente vai mostrar mais algumas peças que estão aqui, mas todas essas novidades que nós estamos mostrando esta semana são as novidades do Michael Kors que acabou de chegar aqui na Cell Shop. Olha só, nós estamos aqui agora na adega da Cell Shop no PI e hoje a gente vai falar sobre Cabernet Sauvignon. Todos os meses eles têm uma vinícola ou um tipo de vinho em promoção. Esse mês é Cabernet Sauvignon, que é a rainha das uvas. O que que é isso? É a melhor, a mais usada no mundo inteiro. E hoje a gente vai estar falando de alguns rótulos que você encontra aqui e que estão em promoção especial. Então, é o mês do Cabernet Sauvignon. Todos esses vinhos aqui são Cabernet Sauvignon. Eu quero mostrar para vocês e falar um pouquinho sobre esse aqui, que esse aqui é um lançamento, é o Viquiá, é o único dessa casa que ele é com uma única uva, que é a Cabernet Sauvignon. Todos os vinhos, ou a grande maioria, eles são misturas de uvas. E esse aqui não, esse aqui é só com Cabernet Sauvignon, que é a rainha das uvas, como eu disse para vocês, e é o Viquiá. Ele é muito bom. Eu já tomei, posso indicar para vocês. É uma vinícola chilena. E aí nós temos outros grandes rótulos aqui, mas um dos mais conhecidos é o Bramari.
que se você provar esse vinho aqui, ele é da família da vinha Cobos, que é uma das mais conhecidas no mundo. E o Bramari tem essa qualidade de ser um vinho muito bom e muito conhecido. Quem toma vinho já sabe do que eu estou falando. E só para ressaltar, o frio está começando, né? Então o vinho, além de te proporcionar boas emoções, digamos assim, ele também serve para aquecer. Todo mundo que toma vinho diz que pelo menos uma taça de vinho você tem que tomar por dia, que é até remédio. Se é remédio, eu não sei, mas sei que é uma das boas desculpas que as pessoas têm para tomar vinho, além de aquecer muito. E como eu disse para vocês, esse é o mês do Cabernet Sauvignon, a rainha das uvas, que você encontra aqui diversos rótulos com preços diferenciados, com preços especiais. Então vem até a Cell Shop Paraguai, faça suas escolhas e desfrute do melhor desse universo dos vinhos e também do friozinho que está chegando por aí.